rapaz. Vamos, mestre! Vamos, pessoal! Chama! Vamos, professor! Boa, mestrão! Boa, professor! Vamos, mestre! Atenção, última chamada para o atleta Ronaldo César Bossato, da equipe Barbosa, com o coordenador de 96.
Bora, mestre! Aê, mestre! Boa, mestre! Boa! Só estabiliza agora! Puxa o braço dele, põe as costas dele no chão! Mestre. Boa, mestre! Boa, Marcelo! Boa! Boa, mestre! Fugiu! Menos um que fugiu? Vamos ver! 10 segundos só, Rocine! Bora, mestre! Alexandre Cardoso de Lemos. Atenção, companheiro. 3, 2, Alexandre Cardoso de Lemos. Boa! Eu. Boa, mesmo.